Olá amigos da Prochascar, mais um vídeo para vocês no nosso canal. Pessoal, vou fazer um vídeo rápido aí para vocês, passar essa orientação aí para vocês também, essa dica, né? Ele pegava alta velocidade e sentia vibrações no volante. Em baixa velocidade ele não sentia vibração. E ele acabou fazendo já o balanceamento, só que alguns locais informavam para ele que não havia necessidade de fazer o balanceamento nas quatro rodas, apenas nas rodas dianteiras. E pessoal, isso é um mito, tá? Por quê? A roda desbalanceada na parte traseira, ela também gera vibração, passando a vibração para a carroceria, e você vai sentir a vibração da mesma forma, tá pessoal? Então, as quatro rodas do carro precisam ser balanceadas. Consequentemente, você precisa também fazer a aferição da parte de geometria do seu carro, verificar alinhamento, cambagem, caster, deixar o carro em perfeito estado para você ter uma dirigibilidade confortável, né? Você não passar por uma vibração, o carro puxar. Então, parte de geometria, balanceamento, você precisa levar para profissionais que realmente tenham equipamentos e profissionais especializados para fazer a correção geométrica do seu carro e deixar 100% para você ter uma viagem com segurança e conforto, né, pessoal? Então, se você tem um problema desse no seu carro, não tem um alinhador que realmente faça um serviço de qualidade, pessoal, nós aqui da Prochascar contamos com os melhores equipamentos e profissionais qualificados aí para fazer esse tipo de serviço no seu carro, tá? Então, se você ainda não nos conhece, não fez serviço conosco, entre aqui na descrição do vídeo, lá tem nosso site, você vai ter nossos endereços, telefone, WhatsApp, para ter um primeiro contato conosco ou se localizar e vir direto até nossa oficina, tá pessoal? A gente vai fazer um trabalho excelente no seu carro, tenho certeza. Tá bom? Então fica mais essa dica para vocês no nosso canal. Se gostou do vídeo, deixa o joinha para ajudar a gente na divulgação e se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos. Beleza, pessoal? Um forte abraço da equipe Prochascar.